Olá, muito boa noite! Finalmente chegou a terça-feira, estamos juntos aqui em São Caetano. É muito bom contar com a sua audiência, com a sua companhia aí do outro lado. E eu acho importantíssimo também que você saiba que este projeto aqui São Caetano, que de repente você vai conhecer a partir de agora, a partir de hoje, ele já existe há pouco mais de 2 anos na internet. Nós estávamos na Web TV São Caetano, que segue como nossa parceira de conteúdo. E como eu já disse, finalmente chegamos ao canal 9 da NET, a nossa TV SC, a TV de São Caetano, o seu canal local. Nós vamos nos encontrar toda terça e toda quinta a partir das 8 da noite. Quem já conhecia o programa percebe que as coisas mudaram por aqui, né? Ganhamos um novo cenário, um novo formato, e muito melhor do que eu ficar falando sobre o programa é você ver o programa, né? O programa acontecer e você conhecer a cada bloco, a cada convidado, a cada entrevista. Mas uma coisa é certa, nós vamos manter aqui a atualidade, os convidados especiais e os assuntos que são destaque nas ruas, nas redes sociais. São Caetano é a nossa atração. Não importa se a pessoa nasceu, mora em São Caetano, ou simplesmente se ela vem visitar São Caetano, dando uma passadinha aqui em nosso programa. Certo? O Aqui São Caetano também é transmitido online, você vê simultaneamente. Tem amigos fora de São Caetano, nas demais cidades do ABC, em outras partes do Brasil, www.webtvsaocaetano.com.br, www.webtvsaocaetano.com.br. Então agora em novo horário, uma nova roupagem, um programa noturno, não é? 2 vezes por semana, ao vivo. E claro, você interage. Sem a sua interatividade, nada feito. Tem até o grupo, o Aqui São Caetano, no Facebook. A proposta do grupo é a melhoria constante da nossa cidade numa discussão de alto nível. Claro, com argumentos aí, porque com argumentos a gente chega a um consenso mais bacana. Então tem o grupo Aqui São Caetano no Facebook e a fanpage da nossa TVSC. Você pode interagir pela nossa fanpage e também pelo WhatsApp. Tô aqui, ó, conectado, hein? Você pode desde já mandar mensagem 945647884. 945647884. Vai poder interagir com os nossos convidados ou simplesmente mandar um alô. Gustavo, tô te vendo. Eu quero agradecer. Nós fizemos um programa especial no dia 7 de setembro, que foi o Estamos Chegando. Muita gente até me encontrou na rua e falou: parabéns pelo programa, o Estamos Chegando. Aquilo foi um especial, uma prévia, um tira-gosto do que seria a nossa programação. Passaram por aqui personalidades da cidade e também os nossos apresentadores falando de seus programas. E não era aquele o meu programa, embora tenha, assim, ficado muito bacana. E desde aquele dia 7 de setembro, eu quero agradecer a todos que mandaram mensagens. Eu gostaria de ter tempo aqui para agradecer um a um. Mas, infelizmente, não terei esse tempo, mas todos estão aí beijados e abraçados. Mas você pode mandar mensagem hoje, tá? Vou fazer questão de ler aqui ao vivo a tua mensagem. Reforço que o programa ao vivo toda terça e toda quinta, às 8 da noite, e as reapresentações em horários alternativos ao longo da programação da TVSC. Depois tem vídeo no YouTube, no Facebook, em todas as redes sociais. A gente também está no Twitter, no Instagram. Enfim, não tem como você não nos achar. E depois, deixa eu tomar uma aguinha aqui. Programa de estreia, dá aquela emoção. E depois, eu quero falar com você sobre o nosso cenário. Não tem como não falar desse cenário que está lindíssimo, mas daqui a pouquinho nós vamos mostrar os detalhes do cenário, falar um pouco desses detalhes do cenário, porque eu quero apresentar a nossa convidada, uma das nossas convidadas desta noite de estreia. Está aqui Cristina Toledo de Carvalho. Seja bem-vinda, Cristina. Obrigada, Gustavo. Prazer estar aqui com você. O prazer é meu. Vou tomar mais uma aguinha. Já tem mensagem chegando aqui. Só um minutinho. Pode mandar, viu? 945647884. A Cristina é historiadora da Fundação Pro Memória aqui de São Caetano do Sul e vai falar com a gente ao longo do programa de um assunto que é super atual, super pertinente até neste momento aqui em São Caetano.
Acabamos de conferir a festa nordestina, a festa da cultura nordestina. Foram dois finais de semana de Espaço Verde Chico Mendes lotado. Até eu fiquei impressionado. E a Cristina vem falar justamente sobre a história da migração nordestina em São Caetano. Estou aqui com o livro, ó. Vou mostrar, o Jeanzinho vai detalhar para a gente. Jean hoje fazendo sucesso aqui em São Caetano. E a Cristina vai falar sobre esse livro que integra um projeto editorial da Fundação Promemória, Migrantes Amparados. Daqui a pouquinho a gente detalha essa história, ok, Cristina? Mais uma vez eu agradeço a tua vinda aqui ao nosso programa. Antes de iniciar esse bate-papo com a Cristina, um acontecimento foi o grande baile de São Caetano, um acontecimento desses últimos dias. Acontecimento, aliás, que marcou o encerramento das festividades pelos 138 anos da nossa cidade. Muita gente bacana passou por lá, autoridades, empresários, personalidades locais e também ele, Marcos Savoy, que registrou tudo para o nosso Aqui São Caetano. Roda! Meses aproximadamente de muitos eventos, passeio ciclístico, marcha para Jesus. Também tivemos a festa italiana, finalizando a festa nordestina, dentre os vários eventos que tivemos. Mas este aqui é o baile de gala da cidade de São Caetano. Ele é o diretor, presidente do jornal, um dos melhores jornais da região, o jornal ABC Repórter. Falo de Walter Estevão Júnior. Walter, jornal indo bem, uma distribuição bacana, atingindo aí todas as residências, todas as opiniões de São Caetano, né? Olha, antes de falar do jornal, ainda quero cumprimentar você, Savoy, você que é um grande amigo, sempre foi o nosso leitor, acompanhou nossa luta de trabalho. E parabenizar a TVSC, que está aí no ar agora fazendo esse trabalho diferenciado também para a cidade, que é muito bom. É bom ter vários meios de comunicação. Eu até brinco que pior do que não ler jornal é ler apenas um jornal. Por isso, leia o jornal ABC Repórter. É a mesma coisa para a televisão agora. Por que vai ficar sempre lá no Plim Plim se a gente tem mais opções de uma TV que possa falar da cidade? Nós fizemos esse diferencial. Hoje já está investido no mundo essa questão do jornal distribuído nos semáforos. Nós compramos essa ideia, fizemos um investimento, colocamos em 7 semáforos em São Caetano, São Bernardo e Santo André. Começamos por São Caetano primeiro. Qual que é a avaliação sua que tem essa visão macro da cidade de São Caetano? Eu adoro São Caetano, né? Eu não nasci aqui porque minha mãe trabalhava na João de São Paulo, então eu nasci lá, no dia seguinte eu venho para cá. Então são 54 anos de cidade que a gente só vê e para cima, uma dos melhores do país. Nós contribuímos um pouquinho com isso e vocês contribuem muito. Capitão, os números têm mostrado que o trabalho que tem feito, juntamente aí com o apoio da Polícia Civil, da Guarda e da Prefeitura, tem trazido a São Caetano do Sul uma melhoria nos dados e uma melhoria a olhos vistos, né, capitão? Boa noite, Savoy. Tá, boa. Tem sim, tudo bem. A gente está passando por uma fase muito boa, né? A gente tem trabalhado muito bem em conjunto, todos os órgãos de segurança. A polícia militar tem produzido muito na cidade, né? Não só em termos de prevenção, mas em termos de flagrante. Isso é bom, eu falo assim, quando tá bem para a polícia, tá bem para a sociedade, né? Boa festa, obrigado. Obrigado, Capitão Terron com a sua esposa, bom baile e a gente continua aqui. Deputado federal Arnaldo Faria de Sá, sempre presente em São Caetano. Graças a Deus, eu que represento a população sul-sancantanense no Congresso Nacional, ver São Caetano num momento positivo. Acho que o prefeito Paulo Pinheiro conseguiu superar
as dificuldades do início do seu mandato e agora tem a possibilidade de se preparar para a fase complementar do seu mandato de forma positiva. São Caetano é destaque no contexto paulista e nacional pela sua capacidade, pela sua superação e, sem dúvida nenhuma, é uma alegria poder colaborar com essa administração e tenho certeza que a população hoje tem uma boa avaliação do nosso prefeito Paulo Pinheiro, uma apesar que a administração também tem essa mesma avaliação. E sem dúvida nenhuma, eu tenho certeza que na área do esporte, na área da educação, na área da segurança, áreas importantes, São Caetano tem um destaque positivo e, sem dúvida nenhuma, 2016, nas Olimpíadas e nas Paralimpíadas, nós teremos grandes resultados que irão elevar, sob maneira, o nome de São Caetano do Sul. Presidente do Legislativo de São Caetano do Sul, a Câmara Municipal de São Caetano do Sul, vereador Paulo Botura. Vereador, participando do último evento, fechando com chave de ouro, juntamente com a sua esposa, pelo menos 2 meses aí de festividades. Como o senhor vê esse momento que São Caetano atravessa, vereador Paulo Botura? Bom, a cidade nossa dá orgulho, na verdade, de morar em São Caetano do Sul, de contar com o povo de São Caetano do Sul, de fazer parte do Legislativo, realmente é uma honra. Nossa cidade, ela busca, sempre definiu pelos festejos, hoje consolidou-se com normas, leis que efetivam na verdade, e consolida hoje com o grande baile da cidade, ou seja, fechando na verdade todas as atividades festivas da cidade de São Caetano do Sul. Você sabe que na verdade eu particularmente participei de todos os governos do Tortorella. E todo início de governo, todo, sem exceção, tem dificuldade. O Paulo consolidou-se, é o terceiro ano dele, já está efetivando fortemente na cidade. E a cidade está andando, a cidade está com uma saúde boa, com a educação bastante forte, a limpeza da cidade. É uma verdade, São Caetano de verdade está nos eixos. Lógico, numa festa dessas aqui não pode faltar o dono da festa, o dono da casa, o prefeito Paulo Pinheiro. Prefeito, parabéns pela festa, por esse encerramento num baile da cidade. Muito bacana mesmo, prefeito. Eu agradeço e você está vendo esse público maravilhoso, está prestigiando a cidade de São Caetano do Sul, aonde eles moram, e o que nós queremos é isso. Essa confraternização, essa oportunidade de estarmos juntos e no momento feliz, no momento alegre e no encerramento dos festejos de aniversário da cidade. Então essa é uma festa de coroamento dos festejos que já antecederam a esta festa e a nossa felicidade de estar junto aqui desse público, desses amigos, fazendo São Caetano uma cidade feliz, uma cidade festiva, uma cidade responsável, uma cidade onde todos os seus moradores querem fazer da cidade uma cidade diferenciada, uma cidade que é realmente gostosa de se morar. Agora, Dona Graça, primeira-dama, boa noite. Dona Graça, eu conversava com várias pessoas e a senhora esteve à frente da maioria dos eventos, juntamente com o prefeito. A gente verificando o recorde de público, né, nos eventos. Uma coisa impressionante, né, Dona Graça? O povo participando mesmo, o povo está feliz, saindo e indo participar dos eventos bacanas de São Caetano, né, Dona Graça? Com certeza. Olha, eu tenho 20 anos no Fundo Social, sempre na frente das festas. Mas com certeza as festas mudaram muito para melhor, né? Famílias com crianças recém-nascidas, eu acho que a segurança está maravilhosa, as pessoas estão se sentindo segura e participando mais das nossas festas. Então eu estou muito feliz de agora eu estar na presidência do Fundo Social,
o Paulo Pinheiro como prefeito, que as coisas estão melhorando para melhor, com certeza. Ele se esforçando o mais que ele pode para fazer o melhor para a cidade de São Caetano do Sul e que vai fazer muito mais. O tempo, nós temos só 2 anos e 8 meses e ele tem um esforço muito grande para melhorarmos em todos os sentidos a situação da nossa cidade. Então esse é o nosso papel, é o nosso dever, é a nossa obrigação de fazer o melhor para a nossa cidade. Então é isso que eu digo. Parabéns, São Caetano, pelo povo que nós temos dentro da nossa cidade. Eu só tenho que agradecer. Festão, hein? Parabéns a toda a equipe. Aproveitei aqui enquanto acompanhava a reportagem, já ajustei a voz, molhei as palavras, né? Tomei uma aguinha. Parabéns para toda a equipe, Marcos Savoy, o Gianzinho, o Giancarlo Cadengue. Festança. E não pense que acabou, não. No programa de quinta-feira, desta quinta-feira, você vai conferir mais entrevistas, tá? A gente traz mais desse grande baile da cidade com o Marcos Savoy e também o nosso companheiro jornalista Leandro Amaral, que esteve por lá fazendo entrevistas. É bom lembrar que a renda arrecadada com a venda dos convites vai ser revertida para as obras do Fundo Social de Solidariedade de São Caetano do Sul. Vamos iniciar o nosso bate-papo? Você participa, 0 operadora 11 945 64 7884 é o nosso WhatsApp e o Facebook TV SC. Já tem mensagens aqui, já quero mandar beijos para Marisa Lima, Douglas Paiva, Suzane Orsini, mandar um beijo para o casal Edson e Márcia, obrigado pelo carinho de vocês, tá? E todo mundo que está ligado aqui, São Caetano, nessa nova proposta, nessa nova roupagem, agora todas as noites a gente se encontra, todas as noites de terça e quinta-feira, ok? Cristina Toledo de Carvalho é a nossa convidada, ela é historiadora da Fundação Pró-Memória e nós vamos falar sobre o trabalho da Cristina. Cristina, você, vamos falar um pouquinho de você primeiramente, antes da gente falar do livro. Você é paulistana, não é? E você está em São Caetano desde 1984 e acaba de lançar um livro que fala sobre os migrantes nordestinos. Por que você decidiu falar sobre imigrantes nordestinos? Afinal de contas, você veio com seus pais. Seus pais são nordestinos? Como você falou, Gustavo, eu nasci em São Paulo, mas fui criada em São Caetano. Eu cheguei com os meus pais em 1984, né, a cidade. Então eu me considero uma sul-são caetanense. A minha família é de origem mineira, na região do sul de Minas. Né? Eu não tenho familiares de origem nordestina. Mas o que me motivou a pesquisar o tema foi justamente essa exaltação que a historiografia oficial de São Caetano concede, né, à presença do imigrante italiano. Então eu acabei, por conta dessa situação de exaltação e de grande destaque apenas à figura do imigrante italiano, eu me motivei a pesquisar as outras histórias, os outros personagens da história local, como os nordestinos. A gente sabe até, não é, por pesquisas e tudo, que a maior concentração de nordestinos no ABC está nas cidades de São Bernardo do Campo e Diadema. Porém, São Caetano do Sul não tem uma origem só italiana. O teu livro está aqui para provar. Ele é fruto de uma dissertação de mestrado, é isso? É do seu mestrado? Isso, exatamente. É fruto da minha pesquisa de mestrado, que foi defendida em 2012 na PUC, né, no programa de história da PUC. E a Fundação para a Memória abraçou a ideia e me deu essa oportunidade, né, de publicar o trabalho. Aliás, a Fundação para a Memória, o Gianzinho vai me ajudar aqui, esse eu vou mostrar de novo, é o livro da Cristina Toledo de Carvalho, que está aqui com a gente, batendo esse papo ao vivo. Agradeço as mensagens que estão chegando, migrantes amparados. Porém, a Fundação Pro Memória, ela tem, não é, um projeto editorial muito bacana, ó, Jean, vou trocar aqui, ó, com outras publicações. Está aqui, ó, Diário de uma Terra Lontana, que também aborda
a nossa história, a nossa origem, os núcleos coloniais aqui da cidade de São Caetano. Esse é um projeto muito bacana da nossa... Aliás, eu acho a Fundação para a Memória, quando nós estávamos só na internet, eu entrevistei a presidente, a Sônia Xavier, eu acho a Fundação para a Memória um dos grandes... A gente defende tanto o nosso patrimônio, né? A Fundação é um dos nossos grandes patrimônios. Acho que mais sul-sancaitanenses, não é? Mais munícipes, de fato, nascidos aqui, e os que escolheram a cidade para viver deveriam conhecer a Fundação para a Memória, que é uma história de São Caetano para crianças também, não é? Para que todos os públicos possam descobrir com muitas ilustrações. Olha, são mais, nesse projeto aí editorial da Fundação para a Memória, são mais de 25 livros publicados, mais de 50 edições da revista Raízes. Esse livro, como eu já disse, faz parte desse projeto editorial da Fundação, que valoriza o patrimônio municipal de São Caetano do Sul. É muito bacana, hein, Cristina? Porque eu acho que é uma forma de democratizar, de valorizar os aspectos do nosso passado, também contribui para a construção da nossa identidade social, da cultura do município. O quanto esse teu livro, por exemplo, não traz, não é, para a gente, para as novas gerações? Sem dúvida. E com esse projeto editorial, a Fundação para a Memória cumpre uma função social, né, que não só está voltada para a questão da recuperação do nosso patrimônio, da nossa história, mas acaba contribuindo também para própria formação da cidadania, né, da população, porque uma população que tem memória, que tem uma identidade histórico-cultural, ela se firma como cidadã. Sim, né? A população, né, que olha o seu passado, ela entende melhor o seu presente, planeja o seu futuro, né? A gente já ouviu isso muitas vezes. A Cristina, ela é historiadora, para vocês conhecerem melhor a nossa convidada, historiadora da Fundação Pro Memória de São Caetano. Tem mais de 40 artigos publicados na revista Raízes, como eu já disse, já passou da edição de número 50. É formada em História pela UniABC e mestre em História Social pela PUC de São Paulo. Já já a gente vai conversar mais, tá bom? Vamos falar em detalhes aí desse livro, que eu sei que foi um trabalho de pesquisa muito intenso. Eu separei até algumas páginas com fotos aqui para mostrar para você que nos acompanha. Ó, manda beijos e abraços para a família Nikiba, do Jardim São Caetano. Parabéns à TVSC, Baena, equipe, abraço da família Nikiba, do Jardim São Caetano. Tem também mensagens chegando via Facebook, já já eu abro outras mensagens aqui, ó. A Samara também está vendo a gente. A gente tem que ir para o intervalinho, mas antes do intervalo, nós vamos curtir música aqui e daqui a pouco a gente vai para o intervalo. Vamos fazer o seguinte, ó, eu vou apresentar agora para você a outra novidade do nosso programa. Tem cenário novo, ganhamos mais meia hora de programa, duas vezes na semana de aqui São Caetano, e agora um espaço para música boa, para música de qualidade. Quem é que não gosta, não é? E a gente inaugura esse espaço com muito orgulho, com uma grande voz aqui do nosso grande ABC, despontando para todo o Brasil, e ela vem cantar ao vivaço aqui no nosso Aqui São Caetano. Eu começo, primeiro ela vai fazer Vida Simples. E depois tem outras músicas, a gente vai bater um papinho também. Eu falo de Márcia Querubim, pode chegar aqui, São Caetano. Me quero tão simples, um corpo, água e um pão. Sobre a mesa sem grão. Eu quero uma casa de portas abertas, janelas e frestas, que entrem os anos, que caibam meus sonhos. Me quero sem medo ser tão feliz. Um corpo eu sempre quis. Eu quero meus filhos de bem com a vida, tão cheios de vida.
busca de sonhos, em busca de outonos. Me quero sem nome, sem posse e retorno, sem nada nas mãos. Eu quero crianças descalças, contentes, inocentes, correndo em calçadas tão negras e amadas. Eu quero brincar com o barro na mão, um sorbo e o sorro de algum chão. Eu quero os amigos abraçados comigo, tão perto de mim. Eu quero brincar com o barro na mão, um sorbo e o sorro de algum chão. Eu quero os amigos abraçados comigo, tão perto. Me quero assim. Márcia Querubim, esse é o terceiro CD da Márcia, Canto Forte. Márcia, manda mais um pouquinho de Vida Simples. É uma honra recebê-la aqui e a gente daqui a pouquinho vai conversar. Tá bom? Mais um pouquinho de Vida Simples, a gente volta já já. Me quero tão simples, um corpo, a água e o pão, um sobre a mesa sem grão. Eu quero uma casa de portas abertas, janelas e frestas. Que entrem os anos, que caibam meus sonhos. Me quero sem medo de ser tão feliz como eu sempre quis. Eu quero meus filhos. Precisa do Greenpeace. O Greenpeace precisa de você. Junte-se a nós. As formas de comunicação mudaram, porém a necessidade das pessoas serem ouvidas continua igual. CVV faz. Ligue 141 ou acesse cvv.org.br e receba apoio emocional. Para um bom cafezinho, tem hora. Para um bom papo, também. Acompanhado do que é destaque na política e na economia, em São Caetano e no ABC. Venha tomar um café com fatos com a gente e com nossos convidados. Já voltamos aqui, São Caetano, toda terça e toda quinta, ao vivaço, a partir das 8 da noite, claro, com a sua interação
945647884. Tem também o nosso Facebook, TVSC. Olha, hoje, como temos muitos convidados especiais, reportagens, pode não dar tempo de eu ler no ar todas as mensagens que estão chegando, mas pode ter certeza que eu vou ler todas e farei questão de falar, tá? Como a mensagem aqui, ó, da Marileone, que está mandando aí os parabéns para a gente, desejando sucesso. Também, ó, parabéns pelo programa, agora ficamos sabendo das notícias da nossa cidade, sucesso. É a Hélia do Bairro Olímpico. Hélia, não só aqui, tá? Na programação da TVSC, muitas novidades chegando, programas vão estreando, a grade vai se ajustando, o nosso jornalismo, você vai ter informação, entretenimento e prestação de serviço ao longo de todo o dia, a nossa faixa de videoclipes, o São Caetano do Som, valorizando os artistas locais, não só de São Caetano, do ABC. Tem programa novo estreando amanhã. Amanhã, quarta-feira, a partir das 18h30, Forno Cultural, com Daniel Éboli, circulando por todos os agitos culturais e artísticos da nossa cidade. Tem também entrevistas no estúdio. Tem outro programa estreando essa semana, quinta-feira, que é o Frente a Frente, a partir das 15h30, na verdade reestreando, já estava na internet, um programa que traça um perfil de pessoas que fizeram e ainda fazem a história de São Caetano. No programa de estreia vamos conhecer um pouco mais sobre o grande Pedroso de Moraes, não é? Pedroso vai falar da sua trajetória, inclusive no jornalismo, ele que é o presidente da editora e do jornal Tribuna do ABCD, Comendador Pedroso. Vamos conhecer a história dele quinta-feira às 15h30. E muitos outros programas por aqui. Beijo e abraço aí para todo mundo que está interagindo com a gente. Estamos aqui com Márcia Querubim, essa grande voz do nosso grande ABC, super premiada em festivais de MPB pelo Brasil, segue viajando em festivais, fazendo shows e está acompanhada do Beto Marsola, que vocês viram aí também, o violonista Beto Marsola, os dois arrasando aqui. Obrigado mesmo. E já já vamos bater um papo com essa dupla. Tem mensagem, inclusive, aqui, ó. Deixa eu resgatar. São tantas mensagens que às vezes passa e a gente... Seria legal você informar pra gente o seu bairro sempre, tá? E o nome. E tem muita mensagem vindo sem nome, sem bairro, sem nada. Aí só o final do telefone fica um pouco esquisito. Márcia querida, sou sua fã, te amo muito. É a Samara. Eu acho que é Samara, pôs dois R's aqui. Não sei se é Samara. Samara, tá aí mandando beijo, Márcia. E também tá aqui com a gente a Cristina Toledo de Carvalho. A gente fala sobre o lançamento do livro Migrantes Amparados, no qual a Cristina resgata um pouco aí da história dos nordestinos em São Caetano do Sul. E na verdade, não é, ô, Cristina, essa presença dos nordestinos não só na cidade, mas o papel desses migrantes para o desenvolvimento do município? Foi, a presença nordestina foi maciça, né? Os nordestinos, eles começam a chegar a São Caetano no auge do processo de industrialização e urbanização aqui da localidade. Só te interrompendo, não perco o raciocínio. Você tomou como base aí para esse livro a atuação, eu sou de São Caetano e nem sabia que existia, a atuação da Sociedade Beneficente Brasil Unido junto a nordestinos em São Caetano do Sul. E você pegou um período específico de atuação dessa associação, 1950 a 1965, é isso? Exatamente. 1950, no caso, foi o ano de fundação da entidade. Tá. Em 1965, eu escolhi como marco também, né, da minha pesquisa, por conta do próprio processo de expansão da entidade, algumas transformações no interior da entidade. Então, eu acabei elegendo também o ano de 1965 para balizar essa parte temporal. Contextualizar todo o estudo. Exatamente. Só para a gente não dar muita volta, voltando ali, você falava da industrialização, dos nordestinos chegando, industrialização. Então, eles chegam no auge, né, da industrialização aqui na cidade. Inclusive, eles vieram para cá com essa expectativa, né, de inserção no mercado de trabalho aqui de São Caetano, trabalho no próprio parque fabril local. Então era um chamariz mesmo, né? As indústrias, elas atraíam, né, mesmo a atenção dos migrantes. Só que muitos chegavam sem condições de inserção social, sem documentos, muitos eram analfabetos.
Então a entidade ela surge para prestar o amparo ao migrante. Tá, né? Esse era o papel então dessa sociedade beneficente Brasil Unido, Brasil Unido junto ao povo nordestino, não é? Aqui em São Caetano. Ó, vou virar a página, deixa eu mostrar aqui, ó, pode voltar aqui, ó. Tem de tudo aqui, ó. Tem uma ideia para vocês, um documento emitido em 1944 pela Delegacia de Polícia da cidade cearense de Crato a Antônio Porfírio de Andrade, atestando sua boa conduta. É, o documento era exigido pelas autoridades responsáveis pelo controle de migrantes no estado de São Paulo. Olha isso. E também um migrante que chegou a São Caetano. São algumas curiosidades que estão no livro da Cristina. Cristina, e você, inclusive, recorreu a personalidades históricas aqui de São Caetano. Você conversou com o ex-prefeito Raimundo da Cunha Leite, também com o Sérgio Fernandes, que foi presidente da sociedade. Eu te pergunto, é ainda? Essa sociedade existe? Ela ainda existe, ainda? Gustavo. E claro que hoje as finalidades são outras, né? Por conta das próprias conjunturas, né? Quando a entidade surgiu em 1950, o propósito era o do amparo. Tá. E da inserção do migrante na sociedade de São Caetano. Mas hoje a entidade, ela cumpre mais assim um papel assim de cunho recreativo, né? Ela está presente ali no bairro Barcelona. E o Sérgio Fernandes continua à frente da entidade, é o presidente da entidade. E o fato de você ter conversado, a própria história do Sérgio, do Raimundo da Cunha Leite, ex-prefeito de São Caetano, mostra também a inserção desses nordestinos na sociedade e na política da cidade. Aquilo que a gente falou no bloco anterior, da nova temática, não é? A gente traz essa temática nordestina para não parecer só que São Caetano é uma cidade de italianos. Claro que ninguém está renegando aqui a história, a importância, não é, da cultura italiana, da chegada dos italianos a São Caetano, da nossa identidade, não é? Sem dúvida. Eu acho que o compromisso do livro e da própria Fundação para a Memória é justamente com as outras histórias, com as outras memórias. É, como você disse, a gente em nenhum momento a gente está desmerecendo a presença italiana em São Caetano, que realmente foi marcante, eles deixaram o seu contributo, mas outros personagens também deixaram o seu legado, o seu contributo ao desenvolvimento local. Então a proposta do livro, da pesquisa, é justamente revelar os outros personagens, né, os outros sujeitos da história local, como quantos, os nordestinos. Não é? Né? O livro... Tá muito bonito o livro, viu? Eu comecei a ler, não li todo ainda. Muito bem ilustrado, uma leitura agradável. E para quem é, pode ficar aí, ó, não tem problema, vou virar aqui mesmo. Para quem é de São Caetano, não, essa daqui só tinha essa foto. É, vamos manter aqui, ó. Para quem é de São Caetano, é muito bacana conhecer, não é? Saber disso, saber dessa influência também nordestina. É, porque, eu não sei se você acompanhou isso, até foi tema, nós temos toda quinta-feira aqui na TVSC, às 18h30, o Câmara Online, o resumo das sessões da Câmara, né, dos trabalhos no Legislativo, sessões ordinárias toda terça-feira a partir das 17h30, população podendo, é interessante que compareça, que acompanhe o trabalho dos vereadores. É, na última sessão, nós tivemos, porque hoje já teve sessão, na quinta-feira tem programa inédito, nós tivemos uma polêmica levantada, né? Eu lembro até que o professor Pio Mielo, o vereador, falou sobre isso, saiu em defesa da Festa da Cultura Nordestina, porque surgiu uma polêmica na cidade, a Festa da Cultura Nordestina chegou à terceira edição, e muitos disseram que não tinha nada a ver fazer essa festa em São Caetano, porque festa nordestina não combina com São Caetano, a gente já tem uma festa italiana chegando à 23ª edição, e por que fazer essa festa? E muitos saíram em defesa, defendendo justamente isso, a presença e a importância do nordestino também na formação da nossa identidade, da nossa história. E a festa foi um sucesso. Inclusive, é bom registrar que cerca de 140 mil pessoas, nós estamos numa cidade com 157 mil habitantes, cerca de 140 mil pessoas passaram pelo Espaço Verde Chico Mendes nos dois finais de semana de festa nordestina, que em sua terceira edição superou as expectativas. Olha, eu nunca vi a festa nordestina tão bombada, até de atrações, como neste ano. Nós estivemos por lá, foi no primeiro final de semana, e conferimos o clima dessa homenagem aos migrantes nordestinos. Dá uma olhada, Cristina, depois a gente conversa.
Voltamos aqui, o pessoal vai acertar ali, daqui a pouquinho a gente deve conferir essa reportagem da Festa da Cultura Nordestina. Você acompanhou essa polêmica? Eu não cheguei a acompanhar. De perto, né? Mas como você disse, a história mostra exatamente o oposto, você né? O aprova, contrário, né? O tanto né? que você estudou aqui. Exatamente. Daí a importância da história, né? Como a história é importante até para resolução de questões do presente mesmo, né? E olha, muitas atrações, é o Barramalho, é o Seu Valença, né? A gente pode chamar? Vamos conferir então essa festa nordestina. O primeiro fim de semana da terceira festa nordestina de São Caetano contou com um público de cerca de 70 mil pessoas. O evento, realizado no Espaço Verde Chico Mendes, teve como destaques os shows de El Barramalho e Alceu Valença. É ótimo que o Brasil se mostre, que as coisas de São Paulo vão para lá, para o Nordeste, para e as coisas de lá vêm para cá. Eu mesmo estou trazendo para cá um show que ele não tem sanfona, mas é forró. O que interessa não é o instrumento, o que interessa é o cerne da canção. É a harmonia, é a melodia. Eu posso cantar Luiz Gonzaga com um violão, com um piano ou com uma sanfona. Pessoas às vezes confundem isso. Mas é muito bom ter esse conceito, muito bom. De fazer o conceito de forró, como depois fazer um conceito de samba, fazer um conceito de rock, de qualquer coisa. Eu me sinto muito feliz de estar mais uma vez aqui na terceira festa nordestina aqui de São Caetano, até porque eu que abri essa festa, né, no primeiro ano. Porque aqui tem a cultura italiana, tem a cultura de outros países, tem a cultura de São Caetano, de São Paulo, por que não a nordestina, né, que é muito grande, a quantidade de nordestinos hoje morando aqui e na região, porque a festa nordestina, ela não beneficia, não é só São Caetano, não, é toda a região. Então, eu estou muito contente de estar participando aqui hoje mais uma vez e exclusivamente junto com a El Barramalho, né, que é um fenômeno aí na música nordestina brasileira, mundialmente conhecida. Eu acho que a arte é pro povo, né? E a gente como artista tem muita alegria quando a gente chega mais perto, assim, mais próximo, a gente se aproxima mais da massa, do grande público, através de eventos como esse, que retrata a cultura do Nordeste, uma cultura alegre, contagia todo mundo. Eu tenho certeza que quem está aí não é só nordestino, mas é porque esses muros que separavam o Nordeste do resto do Brasil já caíram há muito tempo, então eu me sinto como embaixatriz da cultura nordestina, me sinto muito honrada. Tem muito nordestino em São Caetano. E quem não é nordestino é apaixonado pela cultura nordestina. Então é isso. O povo de São Caetano é generoso com a cultura. São Caetano, ela é rica. As pessoas às vezes pensam que a melhor cidade do IDH do Brasil, coisa e tal. Saúde boa, educação boa, segurança de primeira qualidade. Mas o que marca São Caetano é a generosidade do seu povo. A generosidade de receber a todos. Então é uma cidade rica da cultura italiana, é rica da cultura espanhola, é rica da cultura eslava e é rica da cultura nordestina. E é isso, essa generosidade é o que nos faz. O evento termina no próximo domingo e o público poderá aproveitar as 45 barracas com comidas típicas da culinária nordestina. As receitas foram tombadas pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional como patrimônio imaterial. Tem 25 anos que eu moro em São Caetano. Isso é uma benção, rapaz. Ele traz o Nordeste pra cá, pra São Caetano. É uma maravilha. Toque o sanfoneiro, toque, porque a gente quer se espaldar. Toque o sanfoneiro. Da música, alegria, o que mais, não é? Pena que acabou agora só
no ano que vem a quarta edição da Festa da Cultura Nordestina. Eu falava com a Cristina sobre essa polêmica. A própria prefeitura emitiu uma nota com fala do prefeito Paulo Pinheiro, que é nordestino, é baiano, secretário de Cultura paraibano, o Jander Lira, e o vereador que entrou aí com um pedido, né, na Câmara Municipal para que a Festa Nordestina virasse uma lei, não é? O prefeito promulgou a lei proposta, o projeto do vereador Chico Bento, que também é nordestino. Então, assim, todos aí saíram em defesa da festa, como eu já disse, e o prefeito lembrou que por conta dessa iniciativa aí da Câmara Municipal, agora é lei a Festa Nordestina. Então, existe esse amparo legal para a realização desse evento. Muito bacana, gente, tem espaço para todo mundo. Cristina, vou te deixar uma pergunta, você vai me responder já já. Quais bairros de São Caetano concentram o maior número de nordestinos? Se pela pesquisa você conseguiu detectar isso. Eu tenho umas suposições aqui, vamos ver se elas se confirmam. Eu já volto aqui. Gente, vamos passear por esse cenário? O cenário tá lindo. Sandra Sanches, um beijo. Já já vou agradecer um monte de gente que contribuiu com esse cenário. Olha as esculturas de Mauro Maria, um grande artista do nosso grande ABC. Já já a gente vai falar mais com a Cristina, que segue aqui com a gente, porque olha quem tá aqui. Márcia Querubim, que alegria te receber. Beto Marsola, bom tê-lo aqui também. Bem-vindo. Gente, conheci a Márcia num evento em Santo André, a gente conversou, isso tem um tempo, e estava numa outra emissora, ainda bem que agora deu certo, a Márcia está aqui com a gente, inaugurando esse espaço para os artistas também aqui. Alguns têm as bandas em seus programas, nós teremos em todo o programa um artista, de preferência aqui da cidade, da região, claro, vamos receber outros também, mas mostrando seu talento. E esse vozeirão, Márcia? Que gostoso estar aqui, obrigada. Ó, esse é o Canto Forte, esse é o teu terceiro CD, na verdade, mas você já vem com um novo trabalho, está preparando o quarto CD. A gente já está em pré-produção com um novo trabalho que a gente deve estar lançando aí, através do Estúdio Jaburu, lá na Vila Mariana, no próximo ano. A gente já tem aí... Vamos lançar aqui, hein? Vamos pedir licença pro teu quintal aqui, hein, Gustavo? Olha, eu sei que hoje, inclusive, você vai cantar uma música desse novo trabalho. Vai ser a música de encerramento, chama Vai em Casa, uma música aconchegante, convidando. Venha sempre aqui em casa. Por favor, muito obrigada. A casa é sua, pode entrar. Obrigada. E o teu trabalho tem um viés social muito... Ele tem. A gente fala tanto hoje aqui no programa dessa questão social, o teu trabalho tem um viés social muito importante. Ele tem. Na verdade, assim, eu acho que faz muito parte do compositor, né, de quem produz aí o trabalho, né, o músico. Ele carrega, né, para o trabalho, para a arte dele, aquilo que ele é por dentro, aquilo que ele quer dizer para o mundo, né? Aquilo, a maneira como ele olha esse mundo, né? Então eu acho que a maneira como a gente percebe aí a importância da nossa música, ela carrega um viés social e a gente não consegue abrir mão disso, por mais que a gente queira. Mas eu acho que a gente não deve, né? Porque claro é o nosso quintal, é o nosso contexto, é o agrega nosso país. Agrega muito. Sem dúvida. E esse Canto Forte aqui foi lançado, inclusive, aqui em São Caetano. Em São Caetano, através do Sesc, né, de São Caetano, nós fizemos o show no Teatro Santos Dumont, Casa Lotada, muito legal. Depois a gente saiu, depois do lançamento através do Sesc São Caetano, a gente saiu aí para uma temporada de 7 cidades com baixo índice de desenvolvimento humano do interior de São Paulo, justamente para levar essa coisa boa da música popular brasileira independente para cidades que precisam desse trabalho. Ter acesso, né? À cultura, à arte. A boa música. Essa moça aqui trabalhou na General Motors, GM. Olha só o gancho regional, olha o gancho local. A GM perdeu. Sério, qual é a tua função aqui? Eu era gerente regional de vendas. Olha, perdeu uma importante executiva, porém a música... Bom, né? Foi bom, tomou conta, né? Eu acho que são Você momentos... Você já cantava lá na GM? Já, tá. Na verdade, eu carregava um trabalho, eu sempre carreguei um trabalho de arte, da música, ao longo dos meus 25 últimos anos aí. Né? E a gente, enfim, né? As pessoas sabiam lá. Eu acho que as empresas hoje, elas entendem o quanto os seus funcionários precisam colocar a arte de alguma maneira na sua vida. Então, essas duas coisas se lidavam e se davam muito Caminhavam bem. Caminhavam, né, juntas. E trabalhar na GM foi um momento muito legal da minha vida. E com uma empresa que, claro, tem a história de São Caetano, se confunde ainda, né, com o General Motors. Márcia, quero mais uma vez agradecer a tua vinda aqui. Eu que agradeço, aqui. Meu querido. Teus contatos vão aparecer aí na tela para shows. Se quiser reforçar, tem o site marciaquerubim.com.br. Perfeito. O contato... O contato 9, posso dar o telefone? Pode, já? Fica à vontade. 987-86-3036. Beleza. Tá, já tá convidadíssima para voltar. Que bom. E eu tenho uma música sua que eu adoro, que chama Cidade da Paz. Pode fazer agora? Vamos cantar agora, Beto. Vamos Cidade lá? Cidade da Paz. Cê com Márcia Querubim. Obrigada, querida. Tamo junto. Obrigada. Aqui, São Caetano.
histórias dos homens comuns desta cidade. Meninos correndo descalços e sem piedade. Os muros, as grutas e o vento, e sinos, o sol e o coreto, que trazem canções dos bons homens de paz. Mulheres que fazem o pão de cada dia, fermento, o trigo e o sal de manhãzinha. Rosários e terços de contas, os santos, as missas e os cantos, que entoam as preces aos anjos em paz. Menino Jesus dorme na simplicidade, nas salas das casas dos homens da cidade. As velas, os padres e o tempo, a rocha sagrada e o templo, da fé das mulheres, dos homens de paz. Ou pipas que fazem desenhos de traços que correm nos ventos. Pipas são felicidade, enfeites no céu da cidade. Ou luas são pérolas brancas, bordadas redondas e santas. Luas são pura verdade, que moram no céu da cidade. Ventos que movem moinhos e deitam nos braços dos rios. Ventos são sopros do tempo, os sonhos dos cataventos. Formas de comunicação mudaram, porém a necessidade das pessoas serem ouvidas continua igual. CVV faz. Ligue 141 ou acesse cvv.org.br e receba apoio emocional. A partir do mês de setembro, o X da Questão e outros programas estarão no ar do canal 9 aqui em São Caetano. De uma televisão que nasce com muita força e independência. O que é notícia? Notícia é aquilo que acontece que o povo quer ver. E a gente vai documentar aqui. Com o apelo do Ney Gonçalves Dias, como é que eu não vou estar perto dele? Esse é o nosso primeiro Aqui São Caetano na TV, TV SC, o seu canal local, a TV de São Caetano, canal 9 Net. Espalhe essa novidade, gosta do programa, recomende para os amigos. Não gosta, recomende para os inimigos. Importante é passar adiante essa ideia toda terça e toda quinta, às 8 da noite. A gente interage. Agora o tempo está cronometrado. Eu quero já agradecer a nossa convidada, Cristina Toledo de Carvalho. Fica o contato, o site da Fundação Promemória, www.fpm.org.br, para você saber mais do trabalho da Cristina, do livro Migrantes Amparados e de outras publicações da Promemória. O site é muito bacana, tem até exposições virtuais. Te deixei uma pergunta antes do intervalo: quais os bairros que concentram o maior número de nordestinos em São Caetano?
A presença nordestina foi maciça, como eu disse, né? Na cidade é ainda, mas em alguns bairros essa presença se sobressai. Os núcleos como, maiores. Exatamente, né? Como no Nova Gerte, bairro São José, eu destacaria esses dois. Tá. Mas nesse período que a pesquisa englobou, A presença ela foi nos quatro cantos mesmo da cidade. Eu conheço, né? É que você falou, maciçamente nesses dois, praticamente todos, exatamente, os bairros. Olha uma prova aqui, ó. Que legal, sou nordestina com muito orgulho. Sou a Cleide do bairro Prosperidade. A Cleide representa aí todos os nordestinos que estão ligados no nosso aqui São Caetano. Nordestinos, mineiros, paranaenses, descendentes de italianos, espanhóis, portugueses, enfim, todos são muito bem-vindos aqui. Diversidade total. Também a família Formiga, a musicalidade está também. A representação nordestina na nossa música hoje aqui com a Márcia Querubim. Família Formiga, importante também para a história de São Caetano. E a família Oliveira, da esposa do Beto Marsola, violonista da nossa querida Márcia Querubim. Acompanha a Márcia aqui hoje. Obrigado mais uma vez, viu, Cristina? Obrigada, Gustavo. Sucesso. Para nós. Ó, deixa eu fazer uns agradecimentos rápidos. Eu não posso ir embora sem fazer esses agradecimentos. Ao longo dos programas, nós vamos receber pessoas aqui. Eu vou agradecer com mais calma. Mas deixa eu mostrar essa moça. Olha, ela se empenhou ao máximo para que esse cenário lindíssimo ganhasse forma. É uma das mais brilhantes arquitetas e designers de interiores, não só da nossa região, do país. Sandrinha Sanches, um beijo para você, e é sul-sancaitanense. Sandra, tá tudo lindo, viu? E só a gente sabe o apuro que foi hoje aqui para esse cenário ganhar forma e ficar prontinho. Teve até mesa caindo, quebrando pedra, e a pedra ficando pronta de última hora, graças à marmoraria Pedra Júlia, Evandro Sodré, toda a equipe. Deixa eu agradecer aqui, ó, falei da Sandra Sanches, fez todo o conceito do cenário. Entra no Facebook da Sandra, Sandra Sanches. A Unique Mood, Valéria Bir, um beijo para você, com tecidos exclusivos, estamparia digital, adesivos personalizados, são os nossos apoiadores, faço questão de agradecê-los. Blue Design, Dalva, a Dalva veste a casa da gente, cortinas, papéis de parede, tapetes. Mauro Maria, com suas obras, é um artista plástico, foi modelo, enveredou para essa área das artes plásticas, e ele traz a força do ferro e a leveza da forma para a arte, para a decoração. Ed, tem como mostrar essas esculturas lindas aqui? Está sobre aqui o nosso monitor, a nossa TV, do Mauro Maria. E aproveito para agradecer, olha aí que lindo, ao Éder Bruscagin, fotógrafo Éder Bruscagin, que registrou muitos cliques aqui de nossa São Caetano, e também a LL Presentes, com muitos objetos, embelezando, decorando aqui o nosso cenário. Você vai conhecer, como eu falei, melhor que eu ficar falando é você conhecer, não é? E conhecer o trabalho, vamos valorizar esses profissionais. Hoje, às 11 da noite, tem o X da Questão por aqui, toda terça às 11 da noite, Ney Gonçalves Dias e Éder Xavier debatendo os grandes temas da atualidade. Neste programa, as cidades e diante aí da queda de arrecadação. Como fazer? E essa alta do dólar? Onde vamos parar? Às 11 da noite tem o X da Questão. E eu não tenho mais tempo, infelizmente. Quinta-feira a gente se encontra aqui em São Caetano, às 8 da noite, com mais conversa boa, com mais música boa. Obrigado pela companhia, pela atenção, pela audiência. Todo esse capricho é porque você merece. Tá certo? Equipe querida, todos da TVSC, administrativo, produção, equipe técnica, todos sem exceção, muitíssimo obrigado. E muitíssimo obrigado Beto Marsola e Márcia Querubim, que encerram este programa com música nova, lançamento aqui. Vai em casa, vem pra casa, quinta-feira te espero. Vai em casa sem medo, sem tempo, pra uma sopa ou pra uma oração. Eu te dou as minhas borboletas e os 100 anos de solidão. Vai em casa sentar na soleira da porta do meu coração. Vai pra um despertar do guerreiro, uma guilha ou uma revolução. Vai em casa que o tempo não para, ele anda feito procissão. Vai sujar as paredes de sonho, vai plantar você no meu chão. Vai em casa, oh, por favor, que os meus muros são de flor. Vai em casa, um corpo.
Vai em casa pra gente escolher um bom filme pra ver na TV. Cidade de Deus ou ET, ou quem sabe se eu fosse você, eu te faço alguns origamis que aprendi com um sábio chinês. Vai descalço sem medo ou clichês, vai ouvir um Pablo Milanês. Deixa a louça suja na pia, o que vale a gente se ver? Minha sala desnuda e vazia, o que vale a gente se ter? Vai em casa, oh, por favor, que os meus muros são de flor. Vai em casa, oh, como for. Vai por quem eu sou. Vai em casa que eu abro as gavetas e te mostro minha imperfeição. A bagunça do armário das mesas é a bagunça do meu coração. Eu te entrego meu clube na esquina, meu tesouro maior pra você. Ouve quase a sede do peixe, não precisa me devolver. Vai em casa porque eu quero tanto, vai em casa pra ver os meus santos. Vai ver em minhas promessas, eu te conto no entanto sem pressa. Vai em casa, oh, por favor, que os meus muros são de flor. Vai em casa, oh, como for. Vai por cor em quem eu sou. Vai em casa pra ver meus heróis, vai em casa pra folgar os nós. Vai em casa pra ver os meus quadros, os retratos de quem fomos nós. Vai em casa por tudo ou por nada, vai por mim, por você, por alguém. Pro silêncio ou pra uma palavra, para um bolo ou para um amém. Vai que a casa tá aberta pra sempre, ela é feita